novo craque surge. O moleque é brabo! Talento sobra no Brasileirão. Briga ponto a ponto para fugir do rebaixamento. Aí na matemática até o fim. Não pode perder. Drama, um clássico do Brasileirão. Uma pintura que merece ser eternizada. Levou pro pé esquerdo, tocou. Gol! Golaço, golaço, golaço! Golaço! É quarta e domingo no Brasileirão. Vem aí o mais disputado, o mais desejado, o maior. Futebol na Globo. Aqui é emoção.